pessoal do meu canal, tudo belezinha com vocês? Comigo tá muito bem, muito obrigada. Uau! Gente, essa é a parte 2 do vídeo que eu postei semana passada, espero muito que você tenha visto. Se você não viu, vai lá ver, vou deixar aqui na descrição o link, porque eu fiz uma comprinha que ela ficou meio grande demais, então eu tive que dividir pra vocês não cansarem de mim, fica muito, né, meio chato o vídeo. Então a gente deixou assim pra ficar mais animado, mais dinâmico, mais feliz, mais animado, já falei. Então assim, se você gosta desse tipo de vídeo de comprinha, deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e ativa o sininho pra receber as notificações dos próximos vídeos. Me segue nas redes sociais, @fabricinard, todas as redes sociais. E ó, a gente tá rumo a 2 mil inscritos. Não, pra eu postar esse vídeo, eu já vou ter 2 mil inscritos. Eu espero. Então é isso, tá muito perto. Rumo a 10 mil, 1 milhão. Rumo a 3 mil. Vamos devagar. Essa comprinha de acessórios, tem várias coisas tipo biju e tal, tem capinha de celular, tem óculos, sei lá, sei lá. No outro vídeo tinha mais coisas douradas, nesse vou mostrar pratas, a parte de acessórios assim de biju. Mas vocês podem, se vocês gostarem, tipo, abre o link lá, porque deve ter, às vezes tem dourado, prata, blá, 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 várias opções no mesmo anúncio. Então, faça uma festa, eu vou deixar os links todos aqui na descrição. Ah, e os preços também, essas coisinhas vão estar na tela. Então, bora, né? Bora que eu tô ansiosa pra ver o resto dessas compras, porque eu só vi metade. Então bora. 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 Tá, eu vou começar com o piercing, porque no outro vídeo eu comecei com o piercing dourado que eu comprei. Então agora eu vou pegar o piercing prata que eu comprei. Eles não são o mesmo. Eu acho que até tinha o mesmo nos anúncios, mas eu quis comprar diferente, porque eu sou diferente. Aqui, ó. Ai, eu tinha esquecido. Ele é uma cobrinha. Aquele é numa argolinha. Não, não vou contar as coisas do vídeo, né? Vamos lá ver o que eu tô contando. Eu vou tirar aqui do saquinho, que eu acho que não faz muito sentido mostrar aqui, né? Ó. Ai, gente, é muito pitiquinho. Pô, mas não era pra ter um olho preto nos dois? Já acho que veio com defeito aqui. Ó, gente, depois eu vou comparar com o anúncio. Mas assim, é uma cobrinha, ela tem pedrinhas e ela tem dois olhinhos. Que eu acho que era pra ser uma pedrinha preta. E pelo que eu vi, tá com uma pedrinha preta só no olho. E eu olhei aqui pra ver se veio caído aqui dentro e não veio. Ah, minha primeira compra acho que já veio errado. Chateada, mas ó, é bem bonitinho. Eu não vou deixar de usar por causa disso. É um piercingzinho, aí ele é uma cobrinha, com as pedrinhas ali. Ele é muito pequeno, então é difícil de mostrar. Mas é isso, ó, vocês conseguem ver que veio um olhinho preto e o outro sem nada? A minha cobra tá piscando pra mim, entendeu? É isso, é sobre isso. Então vamos colocar. Tcharam! Já tô aqui com o meu piercing, fui lá, furei, cheguei. Ai, piercing fake, galera, porque eu não tenho furo no caso, né? Eu amei, tipo, ele chama super atenção, ele super brilha assim, tal, gostei. Veio desfalcado o olhinho? Veio desfalcado o olhinho, só que tipo, nem dá pra ver direito, porque é muito pitiquinho, é muito um detalhe. A pessoa tem que estar assim, ó, no teu nariz pra ver se vai ver o tatu e não vai ver o olho da cobra. Então é isso, meu piercing. Eu vou dar 9,5 de 10, só porque eu acho que veio desfalcado. Mas eu amei e vou usar bastante. Adorei. E eu vou deixar ele aqui e vamos seguir o vídeo para a próxima compra. Comprei um kitzinho de pulseiras, que eles são, na verdade, braceletes. Eu gostei muito dessa tática da Shein, que tem vários braceletes assim. Aí você só põe e já fica pronto, não precisa ficar prendendo e fechando um por um, sabe? Vamos ver. Ó, são 4, eu nem lembro. Legal, gente. Ó, vou mostrar um por um. Tem esse aqui, que ele é meio, tipo, uns detalhezinhos. Esse aqui que é meio torcidinho. Nossa, é muito boa a qualidade, tipo, muito. Esse aqui é liso, bem básico. Ah, ele tem um negocinho aqui, que eu não sei pra que que serve. Mas tem, ele é liso. E o último é esse aqui, que ele é liso também. Tem esse detalhe aqui, que vai ficar em cima do meu braço. Eu acho que esse aqui é o maior. Então tem que ser em ordem, vamos ver. Mas eu já adorei. Pô, isso aqui é grande, isso aqui. Dá pra usar aqui em cima, eu acho, ó. Ó! Ai, que lindo! Muito lindo, né? Eu gostei, ó, 10 de 10, bem feitinho, acabamentozinho, adorei. Comprei um óculos, ó, esse veio na capinha que eu já tenho, ó, no outro vídeo eu comprei também e veio numa outra capinha. Tem duas opções de capinha que a Shein manda, veio bem embaladinho, com flanelinha e plastiquinho em volta, ó. É diferenciado, assim como eu sou muito diferenciado. Tcharam, eu já tenho observações, calma.
Tô achando ele bem bonito. Eu não sei se eu tô louca, vou deixar a foto aqui. Mas eu achei que ele fosse branco aqui. Tipo, mais branco. Ele não é. Ele é branco, mas ele é um branco transparente. Não sabia que ele ia ser transparente, entendeu? Deixa eu ver se vocês conseguem ver isso. Eu acho que dá pra ver, ó. Por aqui e tal. Então vamos pôr no rosto pra ver. Agora tem que ir no espelho. Ó, gente, vamos lá. Minhas considerações do óculos. Gostei. Vou usar, tipo, estiloso, diferente. Isso, muito legal. Porém, realmente, eu achava que ele era branco. E eu acho que seria mais bonito se ele fosse mais preto e branco. Tá fazendo super reflexo, né? Vou tirar pra falar. Seria mais o que eu tava procurando se ele fosse branco. Não sei se a foto tá enganando isso ou não, mas eu não gostei muito disso. Sei lá, ele meio puxado pro cinza, assim, por causa dessa transparência. Mas a qualidade, ela é muito boa. Assim, se a foto tiver com ele bem branco e preto, eu vou dar uma nota 7 pra 6, porque daí tá errado a foto. Se for pira da minha cabeça, eu vou dar 10, porque ele tá, tipo, perfeito, assim, em relação à qualidade e tudo. Então, se a foto estiver mostrando exatamente isso, não tem por que eu tirar a nota do negócio, daí eu que sou louca e comprei o negócio errado. Então, vocês vão estar vendo aí e a gente vai descobrir a nota, que eu vou deixar ela aqui. Próxima coisa que comprei, uma coisa bem inusitada. Bem inusitada, vou colocar ela agora pra vocês verem. Eu comprei película pro meu celular. Sim, nunca comprei isso na Shein. Não sei como é. Ó, vem nesse negócio. Ah, é de puxar. É de puxar. Puxei. Aí abre aqui, eu acho. Olha, vem todos os negocinhos bonitinhos. Eu vi a galera falando, ó, vem a coisinha pra você limpar o celular, aquele adesivo pra tirar os pelinhos do celular. São duas películas, vem duas, na verdade, ó. Vem duas flanelas, dois adesivos, kitzinho pra você limpar, tá ligado? E a película tá aqui dentro. Eu vou dar um corte aqui e vou mostrar eu colocando o meu celular. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all, if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. Próxima comprinha. Vamos voltar aqui aos acessórios? Vamos, porque eu quero ver o meu conjunto de anéis. Comprei um kit de anéis, pratas, pra eu usar e minha mão ficaram ainda mais lindó. Opa! O negócio pulou da minha mão. Vem 10 anéis e agora eu vou colocar eles. Really trying me, ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous. It's the world honestly burning, that's all I'm learning. Eles são ótimos, qualidade muito boa, comparação ao preço e tal. Só que assim, eu achava que dava pra encaixar mais nessa região do meio do dedo, sabe? E eles são grandes. Serve no dedo, mas na parte daqui, não aqui. E aí tem esses de regular, por exemplo, esse. Alguns são de regular, alguns não. Ó, esse é. Só que pra eu colocar no meu dedo aqui, esse, eu tenho que apertar muito ele. Mas ficou bem bonitinho, ó. Esse que eu coloquei no dedão, porque é grande. Esse de perolinha com a borboletinha, ficou uma princesinha, meu amor, né? Eu gostei bastante deles, eu só queria mesmo realmente que, já falei mil vezes, mas que tivesse mais pros meios dos dedos. Mas ficou bem bonitinho, meu irmão, né? E eu tenho alguns aqui em casa já, daí eu complemento e monto uma mão meio bonita pra usar. Eu vou dar 9.9 de 10, só porque eu queria esse detalhe. Próxima coisa que eu comprei brincos. Kitzinho de brinco, prata também. O que eu comprei dourado tá no outro vídeo, gente. Esse aqui vem 3. Não é bem brinco, é piercing fake, ó. São 3. Nossa, é muito bom. Olha esse aqui de pedrinha, que lindo. Eu adorei. Antes de eu colocar, que eu ia já colocar, mas eu vou abrir porque tem mais um kit de brinco que eu comprei. Aí eu coloco um numa orelha e um na outra pra mostrar pra vocês. Que é esse aqui, ó. E eu vou até comparar a cor porque esse aqui tá bem mais claro. Ó a diferença. Tá bem mais claro que o outro. O outro é da cor dos anéis. Anéis e esse, mesma cor, esse aqui é outra cor. Deixa eu ver a pulseira. É, todos estão da cor desse aqui. Esse é o mais claro de todos. Tanto o anel, quanto a pulseira, quanto esses brincos estão da mesma cor. Só esse que veio bem mais claro. Feio não é. Tô cheia de acessórios agora. Ficou lindo na orelha? Ficou. Uma pena que ele não é da mesma cor. Até dá pra ver em relação ao piercing aqui, ó. Interrompendo pra dizer que depois eu comparei com as minhas pratas e eu achei bem da mesma cor. As outras peças, elas são mais tipo aço, sabe? Mas como achei o material desse um pouquinho mais fraquinho, nota 8. Então, tanto esse quanto o outro que eu gostei, os dois a gente teve que apertar bastante pra conseguir pôr, porque ele vem mais abertinho. E
pra ficar bem firminho na orelha, sabe? E é bem duro de apertar, mas dá tudo certo no final. Agora, esse que eu amei. Cara, o que que é uma orelha assim, né? Oh, eu achei, detalhe que eu achei muito real, tipo assim, parece furado. Mas olha que lindo! Vocês podem ver que minha orelha tá vermelha, porque eu falei, né, que eu tava apertando pra dar certo o negócio aqui, porque eu sou iniciante nesse negócio de piercing fake. Mas, tá muito bonita a minha orelha, fala a verdade. Então é isso, esse, 10 de 10. Esse eu amei. Né, Flock? Agora, vou mostrar a última comprinha dessa renca que eu mostrei pra vocês. Que é uma capinha de celular. Que eu não sei abrir também. Tem um furinho aqui, eu rasgo por aqui. Porque vocês sabem que nesse canal a gente abre na brutalidade. Ai, foi fácil. Eu fui mais tipo... Aí, soltou. Tá cavando aí, Flock? O Flock, ele cava o sofá. Essa aqui é Black and White. Ela veio torta, hein? Ela veio torta, mas nada demais. Não tá amassada. Ela só tá tortinha. A hora que encaixa no celular, com certeza vai dar boa. A outra que eu comprei não veio assim, não. Conseguem ver o quão torta ela tá? Sim, né? Ela veio assim. Torta. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Ó, ela tem textura bem linda. Ela é muito bonita. É isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Assim, gostei bastante. Confesso que a parte 1 me ganhou mais. Mas eu gostei muito dessa parte também. Não esqueçam que o link tá aqui na descrição. Assistam. E tem mais outros vídeos de comprinhas aqui, se vocês gostam também. Mas tô bem satisfeita, tá? Bem difícil decepcionar, porque a Shein entrega muito bem em relação ao valor. É só uma coisinha ou outra, algum detalhe que às vezes a gente não, né? Mas eu costumo olhar muito bem os comentários, nananã, então acaba que tá tudo certo no final. Então eu gostei muito. Obrigada quem assistiu o vídeo até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo!